Namastê, pessoal. Hoje é o nosso primeiro vídeo de Nada Yoga. E para tanto, a gente vai falar sobre uma vogal bastante importante, que é o por que que o é tão importante? O é muito importante porque ele é a base de um treco chamado Shiksha. Na verdade a pronúncia é Shiksha, que vai ser traduzido como fonética. Existe os quatro Vedas que vocês devem ter ouvido falar, etc. O nome deles é Rig, Yajur, Sama e Artava. E os Vedangas são os seis instrumentos que são utilizados para poder, digamos assim, estudar os Vedas. O primeiro deles, exatamente o primeiro deles, é a fonética. Shiksha, que envolve o sânscrito ter a potência sonora que ele tem. O segundo são as métricas, chandas. Aí já é todo um outro tema, deixa quieto. O terceiro é a gramática, Vyakarana, que é sobre, também que tem mais, que a gente não está hoje em dia muito falando. Depois é a etimologia, Nirukta. Aí tem o estudo dos rituais, do como fazer os rituais, Kalpa. O preparo dos rituais, por exemplo, a gente sentou aqui, olhou o sol, tinha dado a chuva. É assim, o prédio ritual começar. O outro é o Jyotisha, que a gente no geral chama de astrologia védica, mas nesse contexto é quando fazer aquelas coisas, estabelecer bons muhurtas. Por exemplo, o muhurta de hoje é Ekadashi, com a Chandra em Mrigashira, e aí vai. Bom, mas por que que a gente está falando do Porque a primeira letra que a gente vai falar é a que ajuda, é a que tem a melhor capacidade de a gente aprender a base fundamental, pelo menos do ponto de vista fonético, do Nada Yoga, que é o tubo. Eu vou pedir para você fazer esse exercício. Pode ser com a mão esquerda ou com a direita. Você pega a mão, faz um tubo, põe na tua boca. E você vai talvez perceber que o som não está uniforme dentro da sua mão. Então, de novo. Então, antes de você aprender mantra, você precisa, pelo menos num mundo mais, digamos assim, ancestral védico, você precisa fazer com que o som ele saia bem canalizado da tua mão. Na verdade,
Quanto menos ele encostar na tua mão, melhor. Isso significa que você está alinhando o seu Sushumna. Você está alinhando a sua coluna vertebral. Quanto mais a sua coluna vertebral está alinhada, mais o som sai pelo centro da sua boca sem encostar no lábio. Quanto menos, o contrário. Então, para o Nada Yoga ter o efeito que é da pronúncia, o som ele precisa sair de uma forma adequada da sua boca. E para o som sair de uma forma adequada da sua boca, a sua coluna precisa estar esticada. Mas aí já tem todo um papo de asana, etc. e tal. O ideal quando você for praticar o Nada Yoga é que você esteja em ou Padmasana ou a que seja, onde os seus joelhos estejam encostados, mas aí talvez isso seja um negócio meio pra frentex demais. Deixa quieto. Mas é bom citar, por exemplo, aqui tá um pouquinho inclinado, eu teria que me ajeitar um pouquinho aqui. E agora eu estaria suficientemente com a coluna alinhada. Tudo bem que eu tô roubando aqui atrás, tem umas meias que vocês não estão vendo para o meu bumbum não ficar no chão frio. Mas a ideia é que a primeira prática do Nada Yoga é você aprender a fazer o som sair pelo centro da sua boca, procurando fazer com que ela toque pouco nos lábios e procurando fazer com que cada um que você faz, só se ainda não quiser fazer o que é nossa segunda classe, você senta e você vai fazer isso 108 vezes. Eu já vou explicar como é que você faz o 108, mas calma lá. No final você pode simplesmente deixar a boca fechar, que com ela fechando vai formar que é toda uma outra história, é todo um resto. Mas vamos a como a gente vai contar os 108, certo? Mudras? Tem o Japamala também. Então se você tiver o Japamala, você pega o Japamala de onde é o que vai ser o 109, que no caso aqui nosso amigo Ganesha. Mas isso já é uma outra história. E aí você começa no 1, 2, 3, tananã. Aí você vai fazendo isso. E aí você com a mão direita ou mão esquerda, vamos pular esses detalhes. Você vai fazendo para trás assim, não é no indicador. E aí quando você chega aqui no 108, você torce a japa e volta se for o caso. Bom, se você não tem uma japa, o bagulhete, ele mora nas suas costas, ok? Isso daqui é importante. O guru deve sempre olhar pelas suas costas, porque é mais seguro. Bom, mas se você não tem japa, uma forma de você contar é 12 vezes 9, ok? Que também tem toda uma simbologia do Jyotsha, mas basicamente conta aí, ó. Esse primeiro tracinho daqui, ó, é o 1. O segundo tracinho é o 2. O terceiro tracinho é o 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então você sai do segundo anel do anelar, desce, vai para o mindinho, sobe, passa pela ponta do anelar, passa pela ponta do indicador do médio, chega no indicador na ponta, desce para a base do indicador, volta para a base do médio
e chega no segundo anel do... Passa em todos. Médio. Passa em todos, o que dá 12, vocês viram, né? Então você pode fazer isso com a mão direita, ok? E aí você faz o seguinte, você começa na mão esquerda com ela aberta. Você fez 12 na direita, você fecha um na esquerda. Aí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E aí quando você tiver feito 9, beleza, 10. Acabou. 9 vezes 12 dá 108. Então o objetivo é você contar 9. Então você, quando terminar, o objetivo é você estar com a mão aberta para você entrar num estado meditativo. Então você vai estar aqui contando 12 de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E aí começa de novo. 1, 2, 3, 4, 5, e aí você tá lá. Se foram 12 vezes, ok? Então agora a gente vai fazer as 108 e nesse momento você não precisa contar, se você tiver de japa é relativamente mais fácil, se não tiver também já está aí ensinado. Essa é a forma como os brahmanis cantam Gayatri Mantra, mas aí já é também, o Gayatri Mantra já é uma marra classe, dá pra tipo ser uma série, só o Gayatri. Então, vamos...